Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao Clube do Rapel. Meu nome é Paulo Reis. Hoje eu estou aqui para falar para vocês sobre essa mochila aqui, um saco estanque, a corda de 100 metros. Roda a vinheta que eu vou mostrar tudo para vocês aí. Valeu! É isso aí, pessoal. Essa mochila aqui é muito boa. Trazendo para vocês hoje aqui, um pouco sobre ela. O pessoal me pergunta muito como que eu carrego as minhas cordas, como que eu carrego meus equipamentos. Bom, eu tenho aqui essa bolsa aqui da Plasmod, como vocês podem ver. Plasmod é cordas e cabos. Essa mochila aqui é um saco estanque. Vou explicar para vocês o que que é essa mochila saco estanque e por que que ela é tão útil assim. Bom, para carregar os equipamentos, não só cordas, tá bom, pessoal? Aqui eu vou colocar uma corda pequena aqui, só para mostrar para vocês. Deixa eu tirar ela daqui de dentro. Bom, tá aí essa mochila aqui. Falando aqui, essa mochila aqui é um saco estanque. O que que significa isso? Significa que quando você entrar dentro da água com ela, ela não vai molhar a parte interior dela. A parte interior dela é feita de material de lona. Como vocês podem ver aqui, ó, ela é toda lonada, de fora a fora a parte interior. Então é interessante a gente ter esse tipo de equipamento aqui, principalmente se você gosta de fazer rapel em cachoeira, se você gosta de praticar canionismo. Isso aqui é muito interessante, porque você vai guardar os seus equipamentos aqui dentro, os equipamentos não vão molhar, principalmente cordas, algum outro tipo de equipamento, eles não vão molhar se você entrar dentro de uma cachoeira com algum tipo de equipamento, se você quiser guardar roupa, alguma coisa do tipo. E quando você selar ela, que é o quê? Você colocar os equipamentos, fechar ela, você vai enrolar ela aqui, ó, aproximadamente 5 vezes que o fabricante indica, tá bom? Você vai fechar ela dessa forma aqui, ó. Ela vira um saco estanque, que significa o quê? Você pode usar ela como boia também, quando você estiver em uma cachoeira, quando você estiver em algum lugar e você precisa ali, de um suporte, ali, de um colete, de alguma coisa do tipo, ela vai funcionar também como uma boia, por pouco tempo, tá bom, pessoal? Não é uma boia ali que você pode ficar o dia inteiro dentro da água ali. Por pouco tempo ela consegue sim, ter essa funcionalidade de boia. Essa mochila aqui, ela tem dois modelos. Tem um modelo que cabe cordas de 50 metros, e esse aqui que é o maior modelo, que é o que cabe corda até de 100 metros. Então, muito interessante essa mochila que eu uso ela no meu dia a dia de trabalho para carregar até mesmo meus equipamentos, que é o meu cinto, os meus equipamentos industriais eu uso aqui dentro. Eu carrego ela nas costas e quando eu vou subir no telhado, vou fazer algum trabalho em altura, eu tiro meus equipamentos e uso, tá bom? Ela é uma mochila bem confortável, como você pode ver aqui, ó. Ela tem esse suporte aqui para fechar no peito e tem esse suporte aqui para fechar na lombar. A parte da lombar aqui também é acolchoada. Vou colocar aqui para vocês verem. A mochila ergométrica, você fecha aqui, ó, a parte da frente, que vai te dar um suporte muito bom. Faz a regulagem direitinho. E a parte de baixo também você faz o fechamento aqui, que é onde que vai segurar a lombar, tá vendo? É uma mochila bem muito boa, uma mochila muito confortável, como você pode ver, ó, parte de trás dela aí. É uma mochila também bonita, tá bom? Essas cores dela aqui, essa mochila, esse modelo da Plasmod aqui, só tem ele nessa cor, que é esse laranjado e verde, tá bom? Não tem outras cores desse modelo aqui. E ela ainda vem com um bolso na frente, que é esse bolso aqui, ó. Você precisar carregar algum tipo de material aqui dentro, algum documento. O bolso também é estanque, tá bom? Ele é feito de lona, como vocês podem ver, o interior dele é lonado, tá vendo? O que faz ele ser impermeável, tá bom, pessoal? Então é uma mochila muito boa para você que é praticante aí de rapel em cachoeira. Te indico muito para você carregar seus equipamentos aqui. Os equipamentos, eles vão ficar secos aí toda vez que você for usar ele. Você encontra essa mochila aqui em todas as lojas de esporte. Você pode pedir aí, na loja que você compra seus equipamentos. Mochila da Plasmod, para mim, é uma das melhores que tem. Outras mochilas não vêm com esse tecido por fora, tá bom? Ele vem com esse poliéster, um tecido revestindo essa lona por dentro. Algumas outras mochilas, elas vêm toda lonada, ela não vem com esse poliéster. Então, esse poliéster é interessante que ele não deixa a mochila rasgar. Se ela pegar num galho, numa árvore, se ela pegar alguma pedra, entendeu? Ele não vai deixar ela rasgar, ele é bem resistente. Então, ele é esse poliéster por fora e esse material lonado por dentro. Outras mochilas é apenas de lona, o que torna a mochila um pouco frágil, entendeu?
Então, por isso que eu gostei desse material aqui. É o que eu uso hoje no meu dia a dia, tá bom, pessoal? Vim trazer esse review para vocês aí, muito interessante. Esse tipo de mochila aqui para você fazer trilha, você carregar seus equipamentos aí do dia a dia e até mesmo no esporte, tá bom? Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Se você chegou até aqui e não é inscrito, não perde tempo, se inscreve, que a gente dá muito conteúdo maneiro aqui para vocês dentro do Clube do Rapel. Curte aí, comenta o que você achou sobre essa mochila. Você já tinha ouvido falar sobre saco estanque, sobre mochila estanque? Deixe aí nos comentários para eu saber. E a gente se vê no próximo Clube do Rapel.